Bom dia, galera! Bem-vindos ao Loop Matinal dessa quinta-feira, dia 24 de novembro, com as notícias mais relevantes sobre o mundo da tecnologia. Quem fala aqui é o Marcos Mendes e hoje no seu Loop Matinal do Loop Infinito eu começo falando sobre uma nova parceria que foi anunciada entre a Oculus, que faz o headset Oculus Rift, e a divisão do Xbox da Microsoft. No dia 12 de dezembro, vai pintar lá na Oculus Store um aplicativo do Xbox One Streaming que vai permitir que a galera jogue games do Xbox direto ali no Oculus Rift. O jogador vai ter a impressão de estar jogando ali numa tela grandona, mais ou menos como se estivesse jogando dentro de um cinema, e se você quiser saber mais sobre essa parceria, é só pegar o link aqui na descrição. E enquanto isso, no mercado de hospedagens, parece que o Airbnb está se preparando para comprar a principal empresa atuante do mercado deles lá da China, a empresa chama Xiaozu. De acordo com a Bloomberg, as duas companhias vêm conversando faz bastante tempo para acertar os detalhes dessa aquisição, fazendo o Airbnb entrar com os dois pés no mercado chinês, que por sinal deve gerar coisa de US$1,5 bilhão no ano que vem, só com aluguéis de curta temporada. Quem escuta o Loop Matinal todo dia deve se lembrar da Geofidia, que é aquela empresa que estava usando APIs das redes sociais para espionar os usuários e vender essas informações para departamentos de polícia. Quando o Twitter, o Facebook e o Instagram ficaram sabendo disso, eles baniram a Geofidia, bloqueando o acesso que essa empresa tinha aos dados da galera nas redes sociais, e eis que agora, um mês depois disso tudo vir à tona, pintou a informação de que a Geofidia já demitiu mais da metade do quadro de funcionários que eles tinham antes. O CEO da empresa disse que é parte de uma reformulação do modelo de negócios deles e prometeu que eles vão seguir prestando serviços de análise de dados em tempo real, só que de uma forma diferente, que não ameace a liberdade civil. Ainda sobre esse assunto, o Twitter anunciou uma série de mudanças nas regras que os desenvolvedores devem seguir para ter acesso às APIs da empresa, essencialmente prometendo um combate a outras empresas que prestam serviços iguais aos da Geofidia. Eles disseram que proíbem completamente que os dados disponibilizados pelas APIs deles sejam vendidos para a polícia ou qualquer outra agência de investigação com o objetivo de espionar a galera, e falaram que quem fizer isso vai ser suspenso ou expulso do programa de desenvolvimento deles. E falando em redes sociais, o New York Times publicou uma matéria dizendo que o Facebook desenvolveu uma ferramenta secreta para censurar conteúdos em alguns países. Essencialmente, eles desenvolveram isso para tentar voltar a operar na China, que é um país onde o Facebook hoje é proibido, mas eles já vêm usando isso para esconder posts e conteúdos em países tipo o Paquistão, a Rússia e a Turquia. A matéria do Times diz que só no segundo semestre do ano passado, o Facebook escondeu mais de 55 mil conteúdos do site em mais de 20 países e deixou claro que essa, na verdade, é uma prática comum entre as empresas americanas que operam em lugares onde o governo censura conteúdos. Eles disseram ainda que no caso do Facebook e a censura na China, eles não usariam a ferramenta sozinhos, mas sim deixariam isso na mão de empresas chinesas que ficariam responsáveis por censurar conteúdos tidos como inapropriados pelo governo. Enquanto isso, no resto do mundo, eles seguem dizendo que é difícil bloquear notícias falsas, mas não viram nenhum problema em criar uma ferramenta para censurar as que são de verdade. Que feio, hein? Agora deixa eu falar sobre o Telegram, que anunciou uma plataforma chamada Telegraph, feita para a galera poder escrever, publicar e hospedar posts, matérias e os famosos textões. Essa ferramenta fica no site telegraph.ph, que é o nome da plataforma, né, Telegraph, e você não tem nem que fazer uma conta para usar. Entrou no site, você já vê ali os campos de título, autor e texto e um botão de publicar, e aí pronto, uma vez publicado, é só copiar o link do post para mandar para a galera. Além do Telegraph, a empresa também anunciou uma série de novidades para o próprio Telegram, indo desde links que abrem instantaneamente, passando por exibição de mensagens trocadas numa determinada data e chegando até a novidades para quem gosta de stickers, e você encontra os links disso tudo aqui na descrição e lá no loopmatinal.com. Agora o assunto é a Microsoft, que lançou ontem para iOS e para Android o famoso jogo de paciência que todo mundo já jogou pelo menos uma vez na vida lá no Windows. O app, na verdade, é aquele polêmico Solitaire Collection que substituiu a paciência clássica no Windows, então ele traz ali a paciência normal, além do Spider, Free Cell, Pirâmide, tem uns desafios diários e por aí vai. O app oferece ainda o acesso a uma compra interna de US$2 por mês, que dentre outras coisas remove as propagandas e dá recompensas em dobro no final da partida. Ainda sobre a Microsoft, pintou lá no Wall Street Journal uma matéria dizendo que a empresa está preocupada com a aprovação que a União Europeia ainda está para dar para a compra do LinkedIn.
A matéria diz que a Microsoft está disposta a abrir os complementos do Outlook para plataformas rivais, tipo o Facebook, além de dar a opção de fabricantes de PC de desativarem o atalho do LinkedIn que vem de fábrica em alguns computadores. A expectativa da Microsoft é que isso ajude a União Europeia a aprovar a aquisição do LinkedIn, ao invés de proibir a brincadeira, dizendo que isso poderia ser um monopólio do mercado de redes sociais empresariais. E falando na Europa, ontem pintou a informação de que o Reino Unido está prestes a aprovar uma lei de espionagem que tem tudo para ser desastrosa para a liberdade na internet. Essa lei vai dar para o governo a habilidade de armazenar por até um ano o histórico de navegação dos cidadãos, a lista de aplicativos que eles usam no celular e até os metadados das ligações que eles fazem. Chamada de Investigatory Powers Bill, essa lei foi classificada pelo Edward Snowden como o pior caso de vigilância na história da democracia e até existe lá dentro do governo uma certa oposição à aprovação da lei. Ainda assim, é bem possível que ela seja aprovada num futuro não muito distante, abrindo espaço para que outros governos usem isso como base para aprovar coisas semelhantes em outros países. Então vamos ficar ligado nisso aí, porque é bem importante. E enquanto isso, nos Estados Unidos, o equivalente ao Detran do país publicou ontem uma espécie de cartilha voluntária para os fabricantes de celulares, recomendando que eles implementem nos aparelhos um modo para motoristas, que é tipo um modo avião para quem está dirigindo. A ideia é limitar as funções do celular enquanto o dono estiver dirigindo, mais ou menos como o CarPlay da Apple e o Android Auto do Google já funcionam, evitando assim a possibilidade do motorista de se distrair. Segundo o Departamento de Transportes dos Estados Unidos, o número de acidentes automotivos causados por motoristas distraídos nunca foi tão alto e as empresas e os governos têm que trabalhar juntos para tentar combater esse problema. Ontem pintou a informação de que o Donald Trump conversou pelo telefone com o Tim Cook a respeito da possibilidade de fabricar iPhones lá nos Estados Unidos. O Trump disse que está decidido a fazer com que isso aconteça porque isso seria visto como uma grande vitória para o governo dele e falou que ele está disposto até a oferecer umas vantagens fiscais enormes para a Apple, caso ela decida construir uma ou várias fábricas de iPhones por lá. De acordo com o Donald Trump, o Tim Cook não disse nem que sim nem que não e respondeu só que tinha escutado o que ele tinha acabado de falar. Ainda sobre a Apple, a empresa fechou uma parceria com uma espécie de Uber lá da Índia, chamada Ola, para usar o Apple Music como parte da plataforma de entretenimento de alguns carros, conhecida como a Ola Play. Essa Ola Play dá para o passageiro a possibilidade de controlar o ar-condicionado e o som do carro por meio de um tablet, além de oferecer acesso a vídeos e livros para a pessoa se distrair durante o trajeto. Ontem, o Google anunciou o lançamento oficial da reformulação da plataforma Google Sites, que até agora estava disponível em fase beta só para algumas pessoas e empresas. O Google Sites, que essencialmente é um concorrente de plataformas tipo a Wix e o Squarespace, possibilita a criação de um site inteiro sem a necessidade da pessoa saber programar. Ele funciona num esquema de arrastar e soltar blocos de conteúdos e tem a vantagem de oferecer integração total com as outras plataformas do Google. Se você está pensando em montar um site e quiser saber mais sobre o Google Sites, é só dar uma espiada no vídeo e no link que eu deixei aqui na descrição. Ainda sobre o Google, ontem eles trocaram mais uma vez o nome do Google Cast e anunciaram que ele vai voltar a se chamar Chromecast. Essa mudança vem poucas semanas depois do Google ter anunciado exatamente o oposto, ou seja, o Chromecast tinha virado o Google Cast numa tentativa que obviamente deu errado de tentar simplificar a linha de produtos. Agora eles decidiram reverter essa decisão, mas não se apega muito a isso não, porque não dá para garantir que amanhã o Google não vai mudar de ideia outra vez. E por último hoje, deixa eu dar uma dica para você que está pensando em comprar alguma coisa nos Estados Unidos durante a Black Friday. Durante o dia hoje, lá no canal do Loop Infinito no YouTube, a gente vai publicar um vídeo que explica como funciona o My VIPBox, que é parceiro do canal e que faz redirecionamento de encomendas aqui para o Brasil. Para você que está querendo comprar alguma coisa que não entrega diretamente aqui no Brasil, vale você ficar de olho lá no canal, porque aí você consegue trazer isso para cá e não perde nenhuma promoção. É isso aí, galera. O Loop Matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui. Se você quiser se inscrever no canal do Loop Infinito no YouTube, o link tá aqui na descrição do episódio e lá no loopmatinal.com, junto com os outros links das notícias que eu comentei hoje. Já, se você quiser falar comigo no Twitter, é só procurar por MVC Mendes que eu tô sempre por lá. Obrigado pela audiência e eu volto amanhã de manhã. Falou! E agora deixa eu falar sobre o Telegram, que anunciou uma plataforma nova, óbvio que é nova, anunciou, né? Ontem pintou a informação de que o Donald Trump conversou com...
Com o telefone não, né? Pelo telefone. E por último hoje, deixa eu dar uma dica pra você que tá pensando em comprar alguma coisa nos Estados Unidos durante a Black... Estados Unidos... Estados Unidos... Black Friday. Essa é a dica.